Se é que existe uma necessidade específica, né, da arte, eu suspeito que seja ligada a algo relacionado a um descondicionamento, entendeu? Talvez tenha a ver com um fornecer ferramenta para ampliação da realidade, compreensão de mundo, proposições de possíveis soluções, quebra do que não presta, do que é nefasto. E a gente tem que levar em conta também que talvez essa necessidade acabe mudando de acordo com os panos de fundo de cada um, dos papéis que cada um desempenha, das relações que os grupos têm com as coisas. Quer dizer, não sei se é possível fechar essa questão. Bom, e aí de repente eu me vi flutuando no Wi-Fi, recebendo informação e imagem em profusão, e o corpo e a cidade tinham se desmaterializado, né? Isso foi muito esquisito, foi muito estranho pra mim. A escala era o tamanho da casa, da sala, do quarto, do banheiro. O espaço estava totalmente dissociado de tempo. E isso pra mim foi muito pesado. Mas eu sabia também de alguma maneira e pude enxergar que essa maneira de viver a coisa era muito minha ali, né? Muito particular, porque estava ardendo uma realidade totalmente outra lá fora, que não era minha ali. Bom, minha necessidade é continuar desejando, cara. Minha necessidade é ter tesão de vida, sabe? É gozar junto com o outro ou com os outros. Potencializar justamente esses tesões, esses desejos, sabe? Espalhar isso por aí. Essa que é minha necessidade, cara. Essa que é minha necessidade. Minha vontade, minha necessidade. Hoje eu tô andando, tô me conectando com os meus afetos, vivendo novas trocas, por aí. E a produção vem a reboque, né? A produção vem como processo disso tudo.